Bom dia, bem-vindos a mais um episódio do meu Tesla. Hoje vou em direção a Bergen, mas vou via estrada turística Gaulardsfjellet. Vou passar o maior túnel do mundo, que é o túnel do Lerdal. Vou passar ao lado de Balestrand e vou a Lykkefossen, que é uma cascata. Ou seja, vou para Bergen pelo norte, vou dar uma grande volta, em vez de ir direto. Vamos ver o que é que nos reserva esse dia. Ora bem, a viagem no fundo vai ser esta. Eu primeiro pus um ponto de referência de Dragsvik, que é para entrar na Gaulardsfjellet, que será mais ou menos aqui. Portanto, nós estamos aqui. Portanto, eu vou percorrer aqui tudo até Dragsvik. Depois de Dragsvik vou por aqui, onde vou parar aqui em Lykkefossen. Lykkefossen vou até Sande. Depois de Sande irei carregar aqui em Lavik. Irei de certeza apanhar ferras e depois descer aqui até Bergen. Qualquer forma, há uma coisa que eu vou fazer, que eu quero ver aqui uma coisa. Ora bem, isto é para chargers. Ok, vai ser aquele, portanto não vou estar aqui mais perto de Berga, não tem, portanto, mas vai ser aquele para carregar. Portanto, vamos arrancar. Ok, pessoal, então isto é assim, eu enganei-me no percurso, voltei para trás, estou neste momento a voltar a percorrer o túnel de Gudvangen, que tem 12 km, que já o tinha percorrido. Enganei-me no percurso, enganei-me no planeamento, porque eu estava a ir em sentido contrário ao túnel de Lerdal. Estou neste momento a percorrer o túnel de Gudvangen. O percurso é este que eu vou fazer, só para vocês perceberem. Em vez de fazer isto, vou fazer isto, que é uma volta maior, claro, ainda maior, mas vai ser mais agradável. Vamos passar o túnel de Lerdal aqui. E depois vamos por aqui fora, aqui pelos fiordes, aqui junto à água. Eu não sei se já passei por aqui ou não, mas certeza que um ou outro ali para os lados de Lerdal já passei. Mas pronto, mas vamos ver o que é que nos reserva, porque não sei bem explicar-vos o percurso. Mas pronto, o que é bom é que isto é uma aventura. Depois vou aqui até Dragsvik, que é apenas um ponto de referência para entrar na Gaulardsfjellet. Gaulardsfjellet. E pronto, no fundo é isto. É aventura. Portanto, foi um engano de 35 km. Não há problema nenhum, eu estou com tempo. Eu provei chegar a Bergen por volta das 4, mas eu acho que vou chegar mais tarde, certeza absoluta. Porque, ora bem, vou chegar ao hotel, aqui diz 15 e 18, mas esqueçam, isso certeza que vai ser mais tarde. Ora bem, aqui está, this is it, túnel do Lerdal, 24,5 km. Portanto, o maior túnel do mundo, o rodoviário. E no final desse túnel vou fazer o carregamento em Lerdal. Ele estava-me a sugerir carregar aqui no supercarregador de Orland. Desculpem. Estava a sugerir carregar no supercarregador de Orland, mas eu escolhi o de Lerdal, que fica também à saída do túnel. E nem sequer nunca parei lá e, portanto, para ser diferente. Atenção, temos aqui radares. Não se pode ultrapassar os 80 a hora. Portanto, temos um radar inicial. Portanto, que aponta um laser e vai calcular a velocidade a que eu ando, a média que eu faço entre os dois radares. Portanto, aqui tem mesmo que portar bem, senão. Pronto, o túnel de Lerdal é assim, está assim construído, não sei se vocês conseguem ver. Está construído desta forma. Portanto, são 25 km assim desta forma. É óbvio que eu não vou filmar. Olha, este amigo aqui está-se a habilitar. Então eu não vou filmar a viagem toda, como é óbvio, não é? Mas pronto, mas o túnel de Lerdal é assim.
não é assim diferente dos outros. Só é diferente na sua extensão. Estou neste momento na metade do túnel, já percorri 12 km. Aqui temos mais uma cor diferente aqui do túnel. Aliás, é a mesma cor, a mesma tonalidade. Neste momento a percorrer o último quilómetro do túnel. O supercarregador de Lerdal é já aí à saída. Aí temos uma rotunda. Aí está, espero que tenham gostado. Agora vou em direção ao supercarregador, que é já aqui. Tudo muito bem situado. Ora bem, onde é que é? Ora bem, vou por aqui. Já vi. E mais é um caminho de cabras. É um espetáculo isto. É um espetáculo. Mas dá sempre jeito. Pronto, aqui temos o supercarregador. Ora bem, temos V3 ali e V2. Ok, eu vou para ali. Isto é tudo V2 aqui à minha esquerda. E aqui temos V3, que é isto que eu vou fazer. Agora vamos lá para carregar. Pois, não vai subir muito mais porque eu tenho 53%. É. Não vai passar disto. Ora bem, temos aqui os carregadores de Lerdal. São V2. Tem ali sítio próprio para estacionar. Aqui está completamente improvisado. Pronto, são V3. Pronto, mas estes são mais rápidos a carregar do que os V2, não é? Portanto. Ora bem, o que é que temos aqui? Temos ali a casa de banho. E aqui parece ser um café-restaurante. E pronto, o cenário é este. Entretanto, temos aqui também uns carregadores. São da Recharge, ou seja, são da Fortune and Charge, que carregam a 50. E pronto, vou acabar de carregar e vou prosseguir viagem para o Gálarfjellet, portanto vou até Dragsvík vai ser o ponto de partida para o Gálarfjellet. Vou-vos mostrar as casas de banho. Tem um pormenor engraçado. Ora bem, aqui está verde, significa que está livre. Está livre. Pronto. Então isto é assim. Temos aqui a sanita, temos aqui... Pois é assim, a pessoa põe a mão aqui debaixo
e tem água. Põe a mão aqui debaixo, tem sabonete. Depois, para secar. Agora, o engraçado é, aqui, carrega neste botão e a água corre. E pronto, tem papel higiênico, está completamente equipado. Até dá para pendurar o casaquinho e tudo aqui. Está bem pensada. Ora bem, eu vou prosseguir viagem, visto que já tenho carga suficiente para chegar a Aukas na Noruega, mas também se for preciso, eu tenho aqui outro supercarregador, aqui no meio em Lavik, para carregar o carro, portanto, eu vou prosseguir viagem. E vamos entrar agora no ferry de Fodnes para Manheller. Uma curta viagem. Vou ficar na linha da frente desta vez para sair. Praticamente acaba a atracar. Here we go. Epá, temos aqui um leather bill. Ok. Panela. Ok. Temos que seguir o carro. Ou seja, porque há obras aqui. Aí está. Estão a ver que o GPS indicou logo a posição correta. E pronto. Vamos atravessar o túnel atrás desse carro. Não tem história. De resto.
Ora bem, espero que tenham gostado desta volta fabulosa aqui para esta estrada entre Songdal e Dragsvik. Aqui estamos em Hela, para onde vamos atravessar de ferry para Dragsvik. Vamos ver se está algum ferry. Dragsvik. Pô, aquele é para Vagnes, talvez. Ok. Vamos ter que esperar. Alto. Vamos com sorte, vamos com sorte, com sorte. Chegamos mesmo a tempo. Foi mesmo a tempo. Foi mesmo a tempo. Espetáculo. Foi mesmo a tempo. Que espetáculo! Vou
Vou iniciar agora a Galarf Gelet. Mas em vez de ir a Balstrand, vou já aqui na direção de Fjord. Aqui, portanto, Galarf Gelet. Thank you.
vou parar agora no Woodseeken, que é um. É um miradouro. É já ali à frente. Aqui temos a estrada que eu percorri. Espetacular. Nem tá frio, nem tá muito frio aqui, estão 13 graus. Chegar ao Lykkelifossen, que é uma eu penso que é uma cascata.
chegar ao supercarregador de Lavik. Este tem a particularidade de estar à beira de um ferry, que eu vou apanhar este ferry, vai ser o terceiro ferry do dia. Portanto, o supercarregador está aqui, muito bem situado. Aliás, supercarregadores na Noruega estão muito bem situados. Ora bem, eu não queria falhar a entrada disso, vamos lá ver se eu acerto. Ah, acertei na entrada, boa! Ok, aqui são V2 e aqui são V2. Oh, man! Não há V3 aqui. Mas a carga também vai ser pequena. Eu vou só buscar um chocolate quente para beber. Está-me a apetecer. Vou ali ao Circle K. Pronto, vamos a balanços. Neste momento, pronto, desde o último carregamento eu fiz 186 km, uma média de 131 W/km. A nível de fiordes fiz 1734, portanto, os fiordes nós já saímos praticamente quase deles. Pronto, eu vou terminar esta secção da viagem em Bergen, depois vou fazer um reset. Agora, um dado importante é que já ultrapassei os 5000 km nesta road trip. Fantástico, hein? Estou fresquinho eu. Vamos lá pôr isto a carregar. Pronto, este é o supercarregador da Lavik. São 10 postos que tem. Tem 5 aqui e 5 aqui onde estou a carregar o meu carro. Tem ali o Circle K, Circle K. E tem um supermercado. Temos aqui talvez os últimos vestígios dos fiordes. Vamos começar a sair da zona deles. Já tenho carga suficiente para continuar a viagem, portanto vou parar o carregamento. Ora bem, eu estou a sair do supercarregador e agora vou para o cais, que é já aqui. Bem, parece que vou já entrar de imediato, pelos vistos. Olha que maravilha. Olha que maravilha. Maravilhazinha. Ainda vai ser uma viagem comprida.
terceiro ferry. Provavelmente vai ser o último ferry da viagem. Algo me diz que será o último. Não sei porquê, mas uma coisa é certa, estou-me a despedir dos fiordes. Porque eu agora vou para Bergen e depois vou descer para o sul, junto a quase. Embora ainda vá para o interior um bocadinho, mas já não será a zona de fiordes, acho eu. Mais um túnel que também desce. Eu gosto muito de ver os túneis com essas paredes assim, as paredes puras do maciço, do próprio fiord. Acho que fica espetacular. Mesmo essa iluminação é engraçada. Primeira vez que vejo um túnel com duas faixas para num sentido. Uau, espetáculo! Vou chegar ao supercarregador de Aukers. Aqui indica que só tem dois disponíveis, mas há muito tempo que diz que tem dois disponíveis. Ora bem, espero que não seja uma avaria, mas diz que tem dois. Deve ser aqui. Já ouvi. Muito bem situado. Oh, tem Ionity. Engraçado. Aqui diz que só tem dois disponíveis. Ora bem, eu tenho 45% de bateria, mas eu vou pôr o carro a carregar até aos 80 ou até aos 90. Porque eu quero ficar com boa autonomia para o dia de amanhã. Vamos pôr o carro a carregar.
É, não passa dos 120. Ora bem, tem 8 postos. Este supercarregador tem 8 postos, como podem ver. Supercarregador da Alca. Tenho aqui também vários carregadores de outras marcas. Podemos ver que tem aqui da Ionity. Por acaso não vi se funciona com a EDP Move On. Mas também, olha, estou a carregar no supercarregador da Tesla e pronto. Ora bem, este é do Circle K. Temos aqui CHAdeMO e CCS. Aqui dá para fazer piqueniques. Depois temos aqui o Circle K. Temos ali sítio para lavar, parece-me ser para lavar os carros, a área de serviço. Portanto, está muito completo. Ora bem, estou praticamente a acabar de carregar o carro até aos 90%. Vou dar o dia como terminado. Eu espero que tenham gostado do episódio de hoje. Subscrevam o canal, façam um like e comentem. E, portanto, o próximo episódio vai ser sobre Bergen. Obrigado por terem assistido e por acompanharem esta road trip.